Fala, galerinha do segundo ano. Como vocês estão? Tudo bem com vocês? Estão fazendo as atividades todas certinhas, bonitinhas? Isso aí, muito bem. Então, vamos para nossa aula sem mais demora, porque eu sei que vocês estão com vontade de aprender os assuntos novos. Vamos lá? A nossa aula de hoje, aula 19, dia 26 de abril, uma segunda-feira. E a área de linguagens com o tema de produção de texto. E o nosso tema de hoje é lista. Como é que está o tempo? Ensolarado, nublado, chovendo? E aí, como é que está o tempo onde você mora? E o nosso amigo calendário de abril. Olha que massa! Nós já preenchemos quase todo o calendário, gente. Vamos ver? Dia primeiro já foi. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 e 26. Olha só, olha quantos dias já se passaram. E o nosso mês de abril, ele tem 30 dias. Então, quantos estão faltando para a gente preencher todinha de xizinhos vermelhos? Quantos dias faltam para esse mês acabar? Fala aí para mim. Isso mesmo, 4 dias. Isso, só faltam 4 dias para o mês acabar. Vamos continuar? Vamos recordar a aula passada. Quem aí em casa lembra qual foi o último tema estudado? Lembra aí? Lembrou? Muito bem. Nós tivemos aula sobre muitas coisas, adivinhas, parlindas, muitas coisas. Mas os últimos assuntos foi assim, bem legais. Um foi lista. Nós vimos que lista é um texto que usamos para organizar as atividades do dia a dia e que também podemos escrever o nome de pessoas, de objetos, de lugares, de animais, materiais escolares, itens de compra, de música, ou livros preferidos, e um monte de coisa que você queira organizar na sua lista. Olha aí os exemplos: a lista do açougue, da farmácia, a lista da feira, a lista da padaria. E nós tivemos também na última aula uma leitura muito legal. Quem lembra dessa leitura? Lembrou? De Ângela Lago, Festa no Céu. Vocês lembram o enredo da leitura? Vocês lembram o que foi que aconteceu? Tudinho? Daqui a pouco a prova vai ficar sabendo se vocês lembram de tudo. E nessa leitura, além de nós estudarmos todos os conteúdos, né, todos os elementos da capa, nós estivemos trabalhando também os animais que estavam nessa atividade. Olha só, a gente fez a leitura da capa. Tinha título, o autor, às vezes tem o nome do desenhista, né, que ilustrou a história, a editora e as imagens. Então, como a nossa última aula falou sobre festa nesse texto de Ângela Lago, e quem é que não gosta de uma boa festa? Então, nós vamos continuar com o tema festa. Gostou da ideia? Então, vamos lá. Infelizmente, a pandemia não permite que a gente esteja juntinho para festejar. Mas nada impede da gente usar a nossa imaginação para aprendermos a organizar uma festa. A gente não pode se reunir, mas a gente pode planejar, entendeu? Vamos lá. O tema de hoje, da nossa produção textual, é o tema lista. Olha, nós vimos na revisão que a lista é importante, né? Que a lista, ela tem
um título que ajuda a gente a organizar o dia a dia. E como o tema ainda continua sendo festa, vocês acham que as próximas listas nós vamos fazer o quê? Pensa aí. Festa, lista. O que nós vamos fazer nessas listas? Olha só, a missão do segundo ano hoje vai ser ajudar quatro amigos. Presta atenção. Vamos ajudar quatro amigos, Alice, Beto, Carol e Davi, a organizarem uma festa para a amiga deles, a Valentina. Vamos começar esse desafio de ajudá-los a organizar essa festa? Essa é Valentina. E ela pegou catapora, gente. E ela não pode sair de casa e nem ver os seus amigos, porque a catapora é contagiosa. Quando a gente está de catapora, qualquer amigo, qualquer parente que encosta na gente pode pegar catapora. Então, Valentina está repousando na sua casa. E os amigos estão com muita saudade de Valentina. Olha só o que eles fizeram. Eles se reuniram num parquinho e decidiram que fariam uma festa surpresa para a Valentina quando ela estivesse boa e pudesse voltar a brincar com eles. Olha que legal, que os amigos maravilhosos! A festa surpresa para a Valentina. Olha só como eles foram organizados e dividiram as tarefas desse jeito. Olha só que lindo. Lista de convidados, uma lista de comidas, lista de bebidas, uma lista de decoração e uma lista de música. Tá vendo? Quantas coisas a gente precisa organizar para fazer uma festa? Vamos ajudá-los? Esse é o nosso desafio. A gente vai ajudar esse grupinho a organizar essa festa surpresa para alegrar Valentina. Valentina vai ficar muito feliz quando puder se reencontrar com seus amigos e ver tudo o que eles fizeram. A festa vai ser ótima. Eles fizeram tudo direitinho. Eles organizaram as listas, os materiais, arrumaram a festa, receberam Valentina. Foi tudo muito lindo. A missão de vocês é ajudar a organizar as listas, certo? Vocês vão ficar agora atentos na lista que eles produziram e vocês vão tentar organizar. Vocês vão prestar bastante atenção nas listas e aí vocês vão pensar o que é que podia fazer para deixar essa lista mais eficiente, para mais rápido, assim, a gente olhar e falar bem assim, ah, dá para fazer isso aqui primeiro. Ah, esse aqui eu posso fazer depois. Olhando pela lista, como a gente poderia, assim, agir mais rápido. Entendeu? Vamos lá. A lista de convidados. A lista de convidados tem seis pessoas: Fábio, Benedito, Diego, Catarina, Eloá e Aline. Essas palavras são nome de pessoas e as palavras estão numa ordem de números, de 1 a 6. Vocês acham que tem como a gente melhorar essa lista, deixar essa lista mais fácil, deixar essa lista mais organizada, fazer com que a gente encontre os nomes ou as pessoas mais fácil? O que que vocês acham? Como a gente poderia organizar melhor essa lista? Lembra aí do celular do papai, da mamãe, naquela parte que tem uma agendinha, sabe? Que tem os contatos, as palavras lá, os nomes das pessoas. Começam com qualquer letra ou eles têm uma ordem certinha para seguir? Ele começa do Z, vai para o B, depois para o X. É assim? Como é que é a lista lá
na parte dos contatos do celular. Isso, elas seguem uma ordem, né, Pro? Isso, segue uma ordem. E que ordem é essa? Como é que a gente pode arrumar essa lista? Muito bem, vamos começar. Então, qual seria o primeiro nome da lista? Aline, isso mesmo. E depois? Benedito. Depois de Benedito, qual nome seria? Esse mesmo? Vamos lá. Catarina. Depois de Catarina. Diego. Isso. Tá faltando mais dois nomes. Quais seriam? Eloá. E por último, o Fábio. A lista dos convidados, a lista da presença da escola lá que a gente faz, presente pro, né? A lista da frequência, a lista dos funcionários, a lista dos convidados. Essas listas, elas são organizadas em ordem alfabética. E não só essas. O carteiro que leva as cartas aí, a correspondência na sua casa, na vizinhança, ele recebe aquela sacola enorme de cartas e elas vêm amarradinhas em ordem alfabética e em ordem pelas ruas. As ruas estão em ordem alfabética, os moradores em ordem alfabética, entendeu? Isso é muito importante para organizar e facilitar na hora da gente procurar alguma coisa. A lista de decoração. Aí eles colocaram mesas, vasos, cadeiras, balões, flores e porta-retrato. Nós podemos organizar essa lista igualmente como nós fizemos com a lista dos convidados? Podemos? E se a gente pode, qual é a primeira palavrinha que vai ali? Isso, não tem a letra A, não tem palavra com a letra A. Se não tem a letra A, você vai para a próxima letrinha. Qual é a próxima letrinha? B. Isso mesmo, letrinha B. Então, qual vai ser a primeira palavra da nossa lista nova? Balões. Isso, balões. Depois de balões, qual será a palavra? Cadeiras, isso mesmo. Tá vendo como é fácil? Mesmo que esteja faltando uma letrinha inicial, tem como você organizar sabendo assim seguir certinho a ordem do alfabeto, né? Então vamos continuar. Qual vai ser a próxima palavra, gente? Flores. Muito bem. E aí vai pulando, ó, pulou várias letrinhas. Qual vai ser a próxima palavra? Mesas. Isso mesmo. E agora, qual será? Porta-retratos. E a última? Os vasos. Muito bem. Que delícia, a lista das comidas. Ai, quem não gosta de um lanchinho, né? Um lanchinho de aniversário tão gostoso. E aí, nós temos essa lista das comidas preferidas de Valentina. E os amigos colocaram assim, foram anotando as palavras, né? O nome das comidas. E agora, vocês do segundo ano vão fazer a mesma coisa. Vão deixar essa lista mais fácil de ser lida e entendida e também da gente procurar esses itens para ajudar na festinha da Valentina. Vamos lá? Qual será a primeira palavra? Isso mesmo, o brigadeiro, porque brigadeiro começou com qual letra? Isso, letra B. E a próxima? Coxinha. Isso. Vamos continuar. Empada, pastel. Esse nome é grande, né, Pro? É grande, ó. Rabanada. E torta. Esses lanches são muito
saborosos, né, gente? Então, olha só, a lista é a mesma, mas ela segue uma organização, uma ordem diferente. Ela está mais organizada, ela está fácil de ser encontrada. E quando a gente vai procurar no catálogo de compras, num anúncio de uma bomboniere, de uma padaria, onde vende lanches, fica mais fácil, porque nos outros lugares, todos os outros nomes estão organizados em ordem alfabética. Então, quando você já leva a sua lista organizada, vai ficar mais fácil e mais rápido de você encontrar os itens da sua lista. E agora a lista de bebidas, os sucos. Os sucos na ordem alfabética. Ali nós temos suco de uva, de manga, laranja, abacaxi, goiaba e caju. Vamos organizar da mesma forma, certo? Fala para mim aí qual é a primeira palavrinha. Essa ficou fácil, né? Muito bem. Abacaxi. Isso. E a próxima? Caju. Goiaba. Laranja. Manga. E a última? Uva. Isso aí, muito bem. Quando você for na feira, vai ficar bem mais fácil. Quando você vai ao mercado, quando os sucos, aqueles sucos já prontos de caixinha, eles ficam assim arrumadinhos. E se você prestar bastante atenção, tem lá a ordem certinha dos nomes. E as músicas? Olha só, gente, que legal. Valentina gosta de músicas de cantigas de roda do nosso folclore. Fui ao Tororó. Vocês conhecem essa música? Eu gosto. Ciranda Cirandinha. Terezinha de Jesus. Nós já trabalhamos, lembra? Terezinha de Jesus. Samba Lelê. Alecrim Dourado e Borboletinha. Vamos organizar essa lista. Vamos lá? Quando a gente tem CDs em casa, eu gosto das minhas coisas arrumadinhas assim, por ordem alfabética, né? Da letra A até a letra Z. As músicas vamos organizar dessa forma, para quando a gente for procurar, ou no YouTube, ou na plataforma digital, fica mais fácil, porque lá também as playlists, elas ficam organizadas em ordem alfabética. Aí você não vai se perder, não vai perder tempo. Você vai achar suas músicas preferidas, ó, bem mais rápido. Alecrim Dourado. Isso. E agora, a Borboletinha. Ciranda, Cirandinha. Próxima música será Fui ao Tororó. Samba Lelê. E a última música que vocês cantaram bastante na aula de matemática, não foi? Isso mesmo, Terezinha de Jesus. As músicas que você mais gosta de ouvir, você pode fazer uma listinha aí na sua casa e depois procurar no YouTube. E tem outras plataformas digitais para playlists. Tem o Spotify, tem o Deezer. No Vagalume também você pode ouvir as suas músicas preferidas. Então aí você deixa a sua listinha bem organizada e quando você quiser ouvir, poder acessar, que o papai e a mamãe estiver em casa e você estiver com o celular na mão ou seu tablet, aí você pode ouvir as músicas que você mais gosta, todas assim, bem mais fácil de achar. Vocês estão de parabéns por completarem essa missão de organizar as listas que os amigos de Valentina fizeram para a festa surpresa dela.
Sabe o que que vocês merecem por ter cumprido, completado toda essa missão? Vocês merecem um troféu. Segundo ano, o campeão da missão de ordem alfabética. E aí nós vamos continuar, porque nós precisamos das letrinhas a vida toda. Nós usamos as letras para o nosso nome, para o nome das coisas, para o nome de tudo. Não existe nenhum nome escrito sem as nossas letrinhas do alfabeto. E agora, nós vamos organizar em ordem alfabética. E como você já viu nas listas da festinha de Valentina, para saber organizar em ordem alfabética, a gente precisa conhecer bem o alfabeto. Você lembra da sequência do alfabeto? Você lembra do alfabeto? Eu sei. Então fala aí para mim. Qual é a sequência do alfabeto? Vamos lá? Isso. Então é A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. O nosso alfabeto, ele tem 26 letras. Dessas 26 letras, 5 são as vogais. E você conhece muito bem as vogais. A, E, I, O, U. As outras letras, elas são as consoantes. E a gente, para formar todas as palavras, nós precisamos das consoantes e das vogais bem juntinhas. Mas agora nós vamos continuar aprendendo mais e praticando mais a ordem alfabética. Vamos ver? Olha só, você já sabe o alfabeto. Nós falamos todo o alfabeto na sua sequência certinho. Olha esse alfabeto aqui que a Pró trouxe. Esse alfabeto tá certo? Tem 26 letras aí. Tem 5 vogais, tem 21 consoantes. Todas as letras estão aí. O que é que tá errado? Elas estão como? E isso, a Pró embaralhou as letras do alfabeto, porque você falou para a Pró assim rapidinho. A, B, C, D, F, falou o alfabeto todo. E agora a gente vai ver se você realmente lembra a ordem de onde estão as letrinhas, se você lembra o nome da letrinha que vai aparecer na tela, entendeu? A Pró vai tirar uma cartinha. E vai aparecer a letra e eu quero ver você aí, ó, falar direitinho qual é o nome dessa letra. E você também vai aprender o som de cada letra repetindo comigo, tá bem? Vamos lá? Essa qual é a letra? A. A primeira letra do alfabeto. B. Isso, ó. B. H. F, G, E, D, C. Pró, a senhora tirou as cartinhas na ordem errada. E isso, a Pró queria saber se você sabia o nome da letrinha que ia aparecer. Na sequência, a gente vê a ordem das letras. Mas a gente precisa conhecer o nome das letrinhas fora dessa sequência também. Por isso que a Pró misturou tudo. Letra I, J, K, N, O, P, Q, R, S, L,
Ó, os sons são parecidos, ó. M de mamãe. N de navio. T, X, Y, V, W, U, Z. O nosso alfabeto está completo e na ordem certinho. A brincadeira que a prof fez agora não era para que você falasse o alfabeto correndo, sabe? A, B, C, D, não. A gente tem que conhecer o nome da letrinha, o som da letrinha. Quando você conhece a letra e o som, você consegue identificar ela em qualquer lugar. E agora, nós vamos praticar um pouquinho mais. Vamos colocar em ordem alfabética. Nós temos ovo, uva, espelho, ilha e abacate. Aí são palavrinhas que começam apenas com vogais, certo? É só uma brincadeira. Vamos lá? Como é que ficaria? Abacate. Olha, A, E, I, O, U. Então, A já foi. Qual seria a próxima palavra? Espelho, isso mesmo. E agora? Ilha. Ovo. Uva. Isso, muito bem. A primeira letra, letra A, E, I, O, I, U. Na mesma ordem que você contou aí nos seus dedinhos, que você falou, as palavrinhas foram arrumadas. E vocês conseguiram. Vamos treinar mais um pouco. Vou colocar os objetos e você vai falar o nome, tá bom? Que objeto é esse? E este? O que é isso? Esse todo mundo conhece. Vamos colocar o nome desses objetos, dessas imagens? Vamos lá. O primeiro objeto é um dado. Isso, um dado. E o segundo? Casa. Isso, casa. Foca. Bola. A Pró colocou os objetos fora de ordem. Lembra do dia da caixa surpresa que a Pró foi tirando os objetos? Não tinha uma ordem. A Pró foi tirando e aí no bate-papo vocês foram colocando os nomes. A mesma coisa. Aqui a importância era você escrever e falar o nome do objeto, da figurinha. E agora de colocar eles pela ordem do alfabeto que você já conhece. Então, qual vai ser a primeira palavrinha que nós vamos colocar na próxima linha? A, B, C, D. É essa sequência que você vai seguir. Vamos lá? Então, qual é a primeira palavra? Bola. E a próxima será casa. Depois, dado. E a última, foca. Quando você estiver fazendo tarefinhas que precisar de ordem alfabética, você pode usar um alfabeto. Se você tiver com o livro da escola em casa, se você tiver algum livrinho que tenha o alfabeto, você pode estar sempre recorrendo. Mas o correto é você, ó, aprender o som e a posição certinha deles. O alfabeto não muda. Quando a Pro era pequenininha e estudava, o alfabeto já era desse jeito, de A até Z, certo? Mas se você encontra uma letrinha fora de lugar e você já conhece o alfabeto, você sabe o nome dela, o som e onde ela fica no alfabeto. Não é fácil. Quando a gente conhece o alfabeto, fica fácil, fácil a gente organizar as palavras em ordem alfabética.
Esse último desafio, a Pro não colocou figurinhas. A Pro colocou 10 palavrinhas aqui, fora de ordem. Do ladinho, nós vamos colocá-las nessa mesma sequência do alfabeto, certo? Aí, Pro escreveu gaiola, faca, igarapé, batata, dedo, hora, elefante, cabelo, janela e amora. Aqui ao lado, nós vamos colocar as 10 palavrinhas, mas as 10 palavrinhas vão estar na sequência e na ordem do nosso alfabeto. Vamos lá? Então, a primeira palavrinha será amora. E a próxima? Batata. Cabelo. Dedo. Elefante. Faca. Gaiola. Hora. Igarapé e janela. Olha a primeira letra de cada palavrinha da lista que nós organizamos. Acompanha aí a prosinha, ó. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. A mesma sequência do alfabeto. Muito bem, segundo. Agora que vocês estão prontos para utilizar esse presente que receberam, a nossa bonequinha vai voltar para casa dela. E nós vamos ter uma missão. Vocês têm que compartilhar o que aprenderam hoje. Vocês vão ajudar outras crianças. Se você tem um irmãozinho menor, se você puder ajudar o papai e a mamãe a organizar. Você vê uma lista de compra, uma lista de livros que você já leu. Agora você já pode compartilhar o que você aprendeu. Você pode ir organizando essas coisas em ordem alfabética. Os livros que tem em casa, livro, revista, você já pode organizar eles em ordem alfabética. Vai ficar fácil e rápido de você encontrar. Organiza lá o título. Era uma vez. Onde é que fica a letrinha E? É a primeira, a segunda, a terceira letra. Entendeu? Pratique em casa. Quanto mais a gente pratica, ó, mais a gente fica esperto, porque a gente está praticando aquilo que a gente ouviu. E aí você vai ficar mais sabido, mais rápido para fazer as coisas. E nunca mais vai esquecer o que é ordem alfabética. Um abraço bem apertado no seu coração e até outro dia. Quem está se despedindo é a bonequinha, não é a Pro. Turma, a gente não pode se encontrar por causa da pandemia. Mas numa outra aula de português, nós falamos a respeito do nosso clubinho. E nós poderíamos, mesmo assim, afastadinhos, a gente poderia organizar uma festinha de inauguração do clubinho. Não uma festa de verdade, assim, a gente usar a nossa imaginação e a gente pensar numa festa legal, a gente imaginar como seria e fazer tudo isso, fazer a listinha de convidados e o que mais a gente precisaria, né? E aí, a gente vai estar praticando o que a gente aprendeu de listas, praticando ordem alfabética. E assim, enchendo o nosso coração e a nossa mente de coisas boas. De coisas boas, Pró. É, de coisas boas. A Proélida tem tanta saudade da escola. Eu tenho tanta saudade dos meus alunos. Eu queria tanto estar na escola que tem vezes que eu fico sonhando assim. E eu faço uma listinha com as coisas que eu gostaria de fazer com os meus alunos dentro da sala. E nós vamos nos encher de sentimentos bons. Quando a gente começar a imaginar assim, ai, a Pró montou um cubinho de leitura, o cubinho é na minha casa, mas
Um dia vai ser na minha sala de aula e a gente vai poder se reunir e comemorar tudo que eu aprendi esse tempo de pandemia, no percurso da escola, nas videoaulas da Seduc, e eu quero estar bem afiadinho, bem craque, e eu vou começar a fazer hoje. Então eu vou fazer uma lista das coisas que eu quero fazer, das coisas que eu gostaria que tivesse no dia que a gente se reunisse presencialmente para festejar. Então, agora a gente não pode, mas a gente pode pensar e planejar e se encher de esperança aguardando esse dia que vai ser muito lindo e vai ser muito legal. A atividade do caderno de vocês é assim, bem parecida com essa que a gente fez agora aqui. No livro de orientações, aquelas folhas que vai para os pais, tem uma atividade e lá tem as orientações para ser realizada no caderno ou no material que a escola enviou para você. Papel pautado ou papel sulfite, aquele papel ofício bem branquinho. Hoje vocês viram que para uma festa a gente precisa se organizar. Tem a lista de convidados, a gente fez uma lista de comidas, fizemos a lista de bebidas, de decoração, de música. Então, a gente hoje ajudou os amigos de Valentina. Outra aula teve uma atividade em que a Pro pediu para você fazer a lista dos seus coleguinhas. Tá lembrado? Isso. Você pode utilizar essa mesma atividade para ajudar nessa aqui. Você lembra do nome dos coleguinhas? Você tem a lista com o nome dos coleguinhas? Isso. Então, você vai precisar dela para fazer essa tarefa. Nós vamos organizar como se nós fôssemos realmente ter uma festinha presencial. Esperando o dia das voltas às aulas, da gente poder estar na escola, um aguardando pelo outro. No nosso clubinho, o que nós vamos comemorar é a leitura que vocês desenvolveram, o que vocês conseguiram ler. Prau, mas na minha casa não tem livro. Você não precisa apenas assim, ó, ler os livros. Esse Prau, ele tem esse de poesia. Esse aqui de Maria Tempestade fala de uma menina muito chorona, que tinha medo da tempestade, por isso que o nome dela era Maria Tempestade. Tem esse aqui de Era Vez no Nosso Mundo. A Pro tem revistas, ó, essa aqui é uma revista. A Pro gosta muito de ler revistas. As letrinhas perdidas. E a Pro trouxe algo aqui que às vezes você tem em casa, mas você nunca parou para ler. Aqui, achei. Estava no meu classificador. Ó, pró, e a gente vai ler isso? Isso aqui também é um texto. A bula de remédio, uma receita, um panfleto. E você vai vendo que a cada dia você vai estar lendo melhor. E essa é o motivo. Esse é o motivo da comemoração do clubinho, a sua leitura. A Pró espera você aqui amanhã no canal. E eu espero que você tenha entendido a importância da lista, nós vimos em outra aula. Mas hoje nós vimos como organizar a lista. É importante organizar as listas e organizá-las de forma que seja fácil para nós identificarmos os itens nela e também na hora da compra e da busca. Principalmente porque todas as coisas onde nós vamos fazer pesquisa estão em ordem alfabética. Quando nós precisamos usar o dicionário está em ordem alfabética. Quando a gente precisa de um contato na agenda do celular, está em ordem alfabética. O carteiro distribui lá tudo direitinho, as cartas, as correspondências, por ordem alfabética. Quando você vai a uma biblioteca, todos os livros estão distribuídos em ordem alfabética. Na escola,
Quando o papai e a mamãe vai lá, né, procurar o seu nome não vai estar escrito em qualquer lugar ou de qualquer forma. Ele vai estar na lista da sua turma e em ordem alfabética. A mesma coisa com a gente, professor. Os nossos nomes estão na escola em ordem alfabética. A importância é essa. Nós convivemos com as listas todos os dias. E nós convivemos com as listas organizadas por essa ordem. Eu espero que você tenha entendido a importância, que você tenha entendido o assunto. E caso tenha alguma dúvida, volta aqui, assiste o vídeo de novo e segue as instruções do manual, tá bom? Lá do caderno de orientações que foi para sua casa junto com a sua atividade. Beijinho, até a próxima aula.